Você não sabe como fazer para recuperar a sua senha do aplicativo do Caixa Tem? Então fica tranquilo que nesse vídeo eu vou te explicar como fazer esse procedimento muito simples. Mas antes, rapidinho, já vai dando like, inscreva no nosso canal. Isso é muito importante para o nosso crescimento, tá bom, pessoal? Vamos lá, roda a vinheta, atualizo! O Caixa tem um aplicativo desenvolvido pelo Caixa Econômica Federal para receber o gerenciamento do dinheiro do auxílio emergencial. O aplicativo da poupança digital, utilizado para depósito do benefício do governo federal, permite transações de pagamento, boletos e o uso do Pix também. O acesso ao aplicativo é feito através do sistema da Caixa, utilizando o CPF e uma senha numérica de 6 dígitos. Caso tenha perdido essa senha, é possível iniciar um processo rápido de recuperação da senha e criar uma nova. Vamos lá, como recuperar a sua senha? Primeiro, abra o aplicativo e toque OK, vamos lá, para iniciar os acessos. Em seguida, informe seu CPF para avançar normalmente, tá bom, pessoal? Deixar um pouquinho a tela para vocês verem. A gente vai a tela, como você entra normalmente, é que você vai entrar agora. Prossiga para a tela de login e selecione Entrar. Uma página do navegador será aberta para realizar o acesso à conta da Caixa. Informe o CPF novamente e marque a opção Não sou robô. Tá vendo ali? O quadradinho é o famoso CAPTCHA. É só clicar ali que ele vai verificar. Em seguida, no campo de senha, toque em Recuperar senha. Tá vendo ali do ladinho que eu botei em vermelho? O app exibe um aviso que as instruções para recuperação foram enviadas para o endereço do e-mail cadastrado, que você fez o cadastro no primeiro momento. Caso tenha esquecido esse e-mail, você terá que ir a uma agência da Caixa para alterar o e-mail, tá bom? Mas, se você sabe o e-mail, é só fazer esse procedimento que eu estou te falando agora. Posso continuar, pessoal? Vamos lá. Então, depois que você foi na Caixa Econômica ou você já tem o e-mail, você vai pedir a solicitação dessa sua senha para o e-mail. Eles vão te mandar um linkzinho, ó. Link para redefinir credenciais dentro do e-mail. É só acessar e clicar nesse link, que aí você vai ser novamente jogado para outra página para fazer uma nova senha. Então, por isso, o e-mail é necessário, ó. Siga as instruções solicitadas. Em seguida, digite e confirme a nova senha. Toque em continuar para validar o processo. Pronto. Seguindo esses passos, é possível recuperar e alterar sua senha do aplicativo do Caixa Tem. Muito simples. Então, ali, ó. A senha tem que ser numérica, tem que ser 6 dígitos, não pode ser número de CPF nem sequencial. E eu espero ter te ajudado com mais esse vídeo do Atualizo. Agora, te explicando como recuperar sua senha através do e-mail do Caixa Tem. Se você gostou, já deixa seu like, inscreva no nosso canal e muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!